Voyons le défi. Eu tenho um quarto aqui. Tô achando que tá ainda. Vitória tranquila. Será fácil?
Oxi, ah não. Tela boa, não. Vamos ver o outro lá. Sem condicionar. Que demônio. Tem que mandar um pouco aqui, vai meter o outro ali. Isso. Que bola. Melinha de boca. Bom, aqui já dá pra fazer, acho que não. Show de bola. Também, né? Acho que é melhor. Suplemento, amigo. Para ver uma dele. Não vou fazer nada da água.
tempo, né? O resultado. Em primeiro. Tirando isso, né, na Kart 8 ficou meio estranho. Tem uma comemoraçãozinha mágica, né? Bom, pessoal, você que viu até agora, quero agradecer. Até o próximo vídeo.